E aí, pessoal, tudo bom? Eu estou em viagem, em quarto de hotel. Eu passei pela rua aqui e eu vi uma plantinha bonitinha. Vou até botar a imagem dela aí. Vocês podem me ajudar para saber o nome, que eu não sei qual é. Eu vou tentar procurar também saber o nome. Vocês podem me ajudar. Achei muito bonitinha. Ela parece a folhagem dela com a da sálvia. Sim. E eu procurei para ver se tinha alguma sálvia com as flores, que também você deve estar vendo aí, semelhante a esta que nós temos aqui. E é uma florzinha rasteira, é uma florzinha que dá uma florzinha roxinha, bonitinha, como vocês podem estar vendo na imagem que eu estou colocando aí para vocês. E eu peguei um galinho ali, pedi para o pessoal, inclusive estava ali na porta, eu posso pegar um galinho? Peguei um galinho, acredito que ela vai sobreviver, que ela já está aqui há um dia aqui, ela não sofreu tanto, quer dizer, ela vai, na aguinha ela vai pegar, mas eu estou em trânsito, eu vou viajar. O que, que eu vou fazer aqui então para transportar a minha plantinha? Eu vou pegar uma garrafa de 500 ml de água, eu vou pegar a plantinha que eu tenho aqui e vou aqui, ó, devagarzinho aqui, colocar ela dentro. Opa, foi. O legal da água, pro formato que tem essa aqui, ó, que ela vai ficar em pezinho aqui dentro. O que, que eu vou fazer agora? Vou tomar que eu não deixa cair na água. Se deixar cair um pouquinho, não tem problema não. Eu vou colocar aqui a água. Não vou colocar muita água. Tá vendo? Tá pegando aqui um pouquinho. E o que eu posso fazer agora, então, com isso aqui? Eu posso transportar a minha plantinha. Aqui entra o oxigênio, aqui tudo normal, a aguinha está aqui, posso recolocar um pouco de água. Esse formato é legal, por exemplo, para colocar na mochila, que eu posso colocar aqui nessa parte, nesses bolsinhos de fora da mochila, e ficar em pé. Eu só não posso, é até uma brincadeira que eu vou fazer, esquecer que não é para beber essa água. E transportar em pé essa plantinha até chegar na minha casa, e poder retirar ela e fazer o plantio. Eu ainda vou demorar 3 dias para chegar em casa, acredito que eu deva ter essa plantinha aqui já com um pouquinho de raiz, pronto para colocar já no vasinho com terra. Tá? E futuramente eu vou mostrando essa plantinha também para vocês. A parte legal é que eu posso chegar, por exemplo, no próximo hotel onde eu estiver, colocar ela aqui, ou por exemplo, no aeroporto ou na rodoviária, colocar ela em algum lugar do meu lado e abrir a tampinha aqui sempre que puder, né? Legal, né? E aí eu fecho com a tampinha, coloco de novo no bolso em pé aqui, ó, no bolso em pé da minha mochila e sigo o meu destino. Bom, pessoal, é isso que eu queria mostrar para vocês. Se vocês souberem o nome dessa plantinha, que eu vou procurar posteriormente aí, eu estou mostrando uma maneira legal que você pode fazer com outras plantinhas, que você pode ter um galinho, uma mudinha e você quer transportar ela, é uma maneira fácil. Depois, para eu retirar aqui de dentro, basta eu, com cuidado, pegar um estilete, uma tesourinha, vir aqui cortar e tirar com cuidado a plantinha e refazer o plantio no momento apropriado. É mais uma dica aí para vocês, espero que vocês gostem. Me fale um pouquinho mais também sobre essa plantinha, que eu souber um pouco mais. Se eu souber também, vou fazer outro vídeo para vocês. Curta, compartilhe, é claro, incentive o nosso canal, se inscreva aqui no canal, no nosso canal aqui, tá bom? Um beijo, um abraço para todo mundo. Até mais.